Oi gente, iniciando mais um vídeo aqui pro canal e no vídeo de hoje vai ser bolinho de chuva de banana. Se você tem banana, pô de casa. Ó, bolinho. Bananinha da casquinha preta. Você não joga fora, você aproveita, ó, e faça esses bolinhos que vai ser uma delícia, gente. Olha aqui. Aí eu vou falando aqui os ingredientes conforme aqui o vídeo. Fique aqui até o final que vocês vão ver o que nós vamos fazer com essas bananinhas já quase se estragando. Banana é cara, gente, não pode estar jogando fora não, né? Nós temos que aproveitar ela mesmo até o finalzinho. Tirar essas daqui que já tá bem amadurecida. Aí você descasca e amassa com o garfo. Vou estar amassando aqui as duas. Ó, já tá tão madura que tem essas partezinhas já estragando. A gente retira as partezinhas que já tá muito amadurecida. Amassou bem amassadinha. Ó. Tá aqui prontinha. Você passa aqui para esse recipiente, ó. Já coloquei aqui essa tapauezinha. Aí aqui eu tenho uma xícara de trigo, de farinha de trigo, você coloca. Tenho um ovos inteirinho, você coloca também. Três colheres de açúcar, bem cheinha, que eu vou colocar, ó. E meia xícara de leite. E agora é só mexer até dar o ponto. Vamos amassar esses ingredientes aqui tudo junto. Olha, gente, como dá uma massa bonita, ó. Aí, ó. Depois de amassadinho, você coloca uma colher de fermento pra bolo. E agora uma mexidinha aqui pra incorporar aqui o fermento. E tá prontinha a nossa massa pra nós fazer os bolinhos. Vamos lá. E agora vamos fritar esses bolinhos. A desastrada derramando, né, gente? Quando vocês irem fritar, vocês não derramam não, viu? Faço que nem eu, não. Olha, gente, tanto que vai crescendo, ó. Fica lindo. Olha isso. Bem fofinho. Lindo, maravilhoso. Vou tirar esses pequenininhos daqui que costuma queimar antes do bolinho. Depois eu limpo meu fogão. Parece aqueles bolinhos de arroz, só que os bolinhos de arroz fica menos fofo, gente. Esse daqui fica bem mais fofinho, ó. Muito lindo. E bem saboroso também, gente. Não tenha dúvida que é. Como esses daqui já estão fritinhos, ó. Agora eu vou estar retirando para colocar os outros. Olha isso.
Que lindeza, gente. Olha isso. E vamos colocar mais. Mas antes eu vou tirar esse daqui. Que é pra não queimar o óleo. Ela fica uma massa assim pegajosa. Bem boa de lutar. Vou fritar aqui, gente, aí já volto com vocês aí para nós ver como ficou. Olha, gente, terminando aqui de fritar os bolinhos. E nos rendeu vários bolinhos, olha, gente, tanto. Só com aqueles ingredientes que eu mostrei, com as bananas, rendeu esse tantão de bolinho de chuva. E agora nós vamos levar ali para nós fazer outro serviço com eles. Aqui eu misturei açúcar e canela. E a gente vai só, ó, dando uma misturadinha aqui neles, passando eles aqui para ficar ainda mais saboroso. Quem não quiser não é obrigado também, né? Mas bolinho de chuva tem essa da gente tá ainda passando mais uma canelinha nele com açúcar, fica mais saboroso. Está aqui nossos bolinhos prontinhos. Vamos abrir uma aqui para nós ver como foi que eles ficou. Olha, gente, olha a delícia. E agora vamos só se servir. O vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Beijo no coração de vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.